claw, we change your hearts and then we jump. Never asking why. We kissed, I feel under your spell and love. No one could deny. Don't you ever say I just walked away. I will always warn you. I can't live a life running from my life. I will always warn you. É isso aí. Obrigado, obrigado. Vamos em frente agora. É isso aí, gente. Gente carioca já entrando no ar com essa grande cantora, a nossa querida Nanda Porto, que veio visitar hoje o Gente Carioca, não é isso, Nanda? Nossa, é um prazer estar aqui hoje. Me desculpa a todos essa vozinha, assim, porque quando a gente chega no Brasil, realmente o que a gente quer? Praia, sol, mar e se divertir. Mas hoje é um prazer estar aqui com esse homem espetacular, porque Noite Carioca, Gente Carioca, é o melhor de todos. Querida Nanda, você foi há quantos anos para a Inglaterra? Bom, é uma coisa assim que quando a gente fala anos, eles vão me chamar de velha. Não, quantos anos atrás? Então, vamos dizer, eu já tenho mais de 10 anos, um pouquinho mais de 10 anos. Você já foi como cantora? Já fui como cantora, dançarina e atriz, modelo, mas consegui estabilizar a minha vida, concentrar naquilo que eu mais queria, que era cantar. E essa pessoa que está aqui, Adriano DJ, esse homem me conheceu quando eu tinha 5 anos de idade e eu adorava cantar, eu queria ser uma Xuxa da vida. E eu nunca tive a oportunidade, porque era muito pequenininha. E aí, então, ele sempre me falava, Fernanda, calma, vai com calma. Quando você chegar aos seus 20, 21 anos, ali sim a sua voz vai se concentrar. E aí sim você vai ter a sua tonalidade certa. E você vai saber o seu próprio estilo. Exatamente, não isso que você me falou. Então, eu falei, ok, eu vou me concentrar, vou começar a escrever as minhas músicas. Vou pensar naquilo que eu quero fazer realmente, no meu próprio estilo. Porque o principal não é, às vezes, você cantar, cantar samba, forró, lambada, mas o seu estilo, de repente, é pop. E eu me descobri com pop, dance, funk, music, que é o que eu mais gosto. Agora, você participou de um grande programa de concursos, né? De cantoras. É verdade. É tipo, verdade. Hoje em dia, como a gente fala, The Voice, né? Um estilo assim, mas lá... na Europa, que é muito mais, talvez, mais importante. Até. Exatamente. Esse programa se chama Brit Got Talent, em UK, com, claro, consagrado sempre o Simon Cowell, que é o terrorista de todos que aparecem no programa. Todo mundo tem um medo dele. E, assim, por um lado, foi maravilhoso, porque ele foi a pessoa que decidiu, foi o jurado que decidiu me colocar diretamente no programa. Mas, infelizmente, não consegui chegar à final. E, no entanto, eles estão esperando eu esse ano. Mas eu assinei o contrato com Downtown Artists on London, Soul Square. E, com esse grupo maravilhoso, que para mim é muito importante trazer a cultura brasileira. Porque é uma das músicas maravilhosas do mundo. Então, eu quero trazer essa musicalidade brasileira para a Grã-Bretanha e misturar com a loucura que tem. Por falar em loucura, vamos apresentá-los? Meu Deus, é Quem claro. Quem é essa figura? Olha que moreno gostoso. Peraí, eu vou passar direto a bola para ele. O que você acha? Casado ou solteiro? Solteiro. Enrolado. Não, ó, mentira! Você. Sou casado. Namorando. Olha. Olha, os três, você vai falar de um grupo? Os quatro, né? Vocês fazem muitos shows pro Rio de Janeiro, pelo Brasil, né? Lógico. Pode falar. Fazemos bastante show. Você está milionário já? Não, ainda não. Vamos chegar lá. A gente roda o Brasil todo, o grupo For Funk roda direto aí o Brasil. E já fizemos de ponta a ponta, né? É, rola uma mistura, né? Na verdade, é a mistura mesmo do funk com samba, né? Tendo todas as suas vertentes e tal. E a gente mistura lá no show e faz uma mescla aí. E agora com a Nanda Porto, a gente vai misturar não só o funk com samba, como house, hip hop. A gente vai entrar na linha internacional, como a gente entrou agora com a música da Miley Cyrus. Então vamos misturar tudo. Vamos levar isso lá para fora e trazer para cá. O telefone de contato seu, do seu grupo? Não tem... é nosso, é tanto da Nanda quanto nosso. É 7836-9599. 21, né? 21, DDD. Internet.
É só Adriano DJ, Adriano DJ, @uol.com.br. Ainda não temos um site, estamos montando. Meu amor, vamos cantar? Com certeza! Para terminar, vamos cantar, porque tem que usar essas pessoas que vão embora para Londres, gente, amanhã. E olha, eles são maravilhosos. Essas criaturas tocam demais. É por isso que eu me apaixonei por eles e eu quero carregar eles comigo em todos os shows em Londres e todos os shows aqui no Brasil. Let's sing and dance. Of course, baby. Música, maestro. We clung, we changed our hearts, and then we jumped, never asking why. Meu samba tem muito axé, quer ver vencer no pé? Escute o som do tantã, tem samba até de manhã, pra curar o desamor e a tristeza afastar. Você que nunca sambou, se liga, vem que samba. Meu samba é de arerê, quem samba não quer parar. Na hora do vamos ver, meu samba é ruim de aturar. Tem um dom de resolver, deixa tudo no lugar. Você que nunca sambou, se liga, vem que samba. Vem ver o meu povo cantar, vem ver o meu samba é assim. Amor, você pode provar, mas deixa um pouquinho pra mim. Vem ver, vem ver o meu povo cantar, vem ver o meu samba é assim. Amor, você pode provar, mas deixa um pouquinho pra mim.